Estamos reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Novena de São João Paulo II. Quinto dia. Um pouco de história. Recebeu a ordenação episcopal em 28 de setembro de 1958, na Catedral de Wawel, Cracóvia, das mãos do arcebispo Eugênius Basiak. E apenas 6 anos depois, em 13 de janeiro de 1964, foi nomeado arcebispo de Cracóvia pelo Papa Paulo VI, que o fez cardeal em 26 de junho de 1967. Além de participar do Concílio Vaticano II, com uma contribuição importante na elaboração da Constituição Gaudium et Spes, o cardeal Wojtyła tomou parte em todas as assembleias do Sínodo dos Bispos. Desde o começo de seu pontificado, em 16 de outubro de 1978, o Papa João Paulo II realizou 104 viagens pastorais fora da Itália e 146 pelo interior do país. Oração inicial. Deus nosso Pai, a fim de voltarmos para vós, devemos encontrar vossa misericórdia, vosso paciente amor, que em vós não conhece limites. Infinita é a vossa prontidão em perdoar os nossos pecados, assim como inefável é o sacrifício de vosso Filho. Com confiança pedimos, pela intercessão de São João Paulo II, que nos concedais esta graça que vos pedimos nessa novena. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faça agora o seu pedido a Deus por intercessão de São João Paulo II. Pater noster qui es in celi, sanctificetur nomen tum. Advenia regnum tum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Oremos. Ó Deus rico em misericórdia, que escolheste São João Paulo II para governar a vossa Igreja como Papa, concedei-nos que, instruídos pelos seus ensinamentos, possamos abrir confiantemente os nossos corações à graça salvífica de Cristo, único Redentor do gênero humano, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. São João Paulo II, rogai por nós. E continuamos reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Gostou dessa novena? Não esqueça de deixar o seu like. E se ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se agora. É de graça e ajuda muito o canal a crescer. Não esqueça também de clicar no sininho para receber todas as nossas atualizações. Comente e compartilhe com seus amigos para que mais pessoas possam rezar. Obrigado por rezar conosco. Salve Maria!